en bas, tiens, laisse-moi. Passagem. Tem mais um meado em Venelão. Django tá meado. Django, Django, Django. Eu tô falando que tem Django. CT, CT meado, CT meado. E o outro, e o outro. Django, meia hora da frente tem Django. CT, CT, CT. É o CT esse? Tem um CT, a última é CT. Vai B, vai B. Ah, o C4 onde tá, velho. Volta, volta. Vou pegar C4 TR, velho. Woohoo!